os valores que precisam ser gastos, investidos por ano, e o prazo que a gente está falando, que é o prazo de 20, 30 anos de compromisso com a Arena, não é qualquer empresa e qualquer executivo que tem poder de caneta de assinar. Então, as negociações, sim, são lentas, e sim, a macroeconomia ajuda a fazer com que a coisa demore um pouquinho mais. Né? Se pensa em fazer isso, além de vender o naming rights total do estádio, e tentar vender por setores para ampliar essa receita? É uma hipótese, sim, que a gente considera. Então, a gente tem a força do naming rights para a Arena como todo, a gente tem a possibilidade do sector rights, assim como a gente tem outras possibilidades que a gente estava discutindo. A Arena, quando foi desenhada, ela foi desenhada para ser um grande centro de entretenimento, né? Para acontecerem casamentos, eventos, workshops, congressos, feiras. Então, eu tenho a possibilidade, inclusive, de negociar outras áreas dentro dessa filosofia do sector rights, que podem estar escondidas dentro da Arena, né? Que nem todo torcedor vê. Mas sim, a gente tem dentro do plano a possibilidade de estar vendendo sector rights, e isso não quer dizer que eu não vá abrir mão, que eu vá abrir mão do name rights. A gente pode fazer as duas coisas. Pode fazer as duas coisas. O torcedor tem motivo para se preocupar com esse tipo de projeção para o segundo semestre? Se o Corinthians ganhar a Copa Libertadores, tem que pensar no Mundial no final do ano. Se não ganha a Copa Libertadores, tem objetivos importantes também, como o Campeonato Brasileiro. Não, eu acho assim, a gente tem que aguardar chegar. Eu tenho por costume, não gosto de sofrer antes da hora, porque você sabe que julho faz uma movimentação diferente. Então nós temos que aguardar chegar. Vai fazer, a ideia é ter um time forte sempre, e se puder gastar menos, é o que é o nosso objetivo. Na linha da história dos torcedores, eu sei que vocês estão apresentando também como é a venda dos camarotes hoje. Então eu queria entender uma coisa: a gente tem sócio torcedor e vem para o jogo hoje, quanto é que ele paga no ingresso? Se quiser comprar uma cadeira, se quiser comprar um camarote? Assim, a gente, em relação ao fiel torcedor, não vai ter mudança nenhuma. Acho que essa é a grande vantagem que do nosso projeto, como você bem disse no começo do nosso papo, o projeto Corinthians, fiel torcedor do Corinthians, é um projeto muito bem sucedido. Então, do ponto de vista de preço de ingresso para o fiel torcedor, eu acho que a gente está com uma política que o presidente lidera junto à Arena, junto ao futebol, que está funcionando. Eu acho que a gente está com uma política que o presidente lidera junto à Arena, junto ao futebol, que está funcionando. Desse papo de sócio-torcedor ou fiel-torcedor, qual é a novidade? A novidade é que, como existe a demanda de mais gente participar e querer ajudar o clube, e mesmo talvez grande parcela da torcida que quer ter a chance de comprar um ingresso e não estava tendo, a gente vai atender abrindo uma nova categoria dentro do nosso fiel torcedor, que é uma categoria de R$ 9. Com R$ 9, ou seja, 30 centavos por dia, a pessoa tem a chance de concorrer dentro desse ranking para ele poder comprar ingresso. A gente garante uma cota mínima de ingresso para essa turma, ou seja, vai ter a chance ao longo do tempo da pessoa frequentar o estádio. E como a gente também já falou, muita gente que não mora em São Paulo, que não vai ter chance de vir à Arena, vai poder ter benefícios que hoje a gente não tem. Então, por exemplo, hoje um sócio torcedor de R$ 9 que mora em outra cidade poderia vir participar do nosso jogo aqui, por exemplo, vendo o aquecimento do time, ou vendo a coletiva do Tite, ou indo assistir um treino no CT. Essas são experiências que o clube pode proporcionar, que a gente até então não estava fazendo, e a gente incorpora ao plano. E do ponto de vista dos camarotes e das cadeiras que a gente começa a vender, isso também é um sonho antigo, que finalmente a gente conseguiu organizar. A gente está lançando oficialmente hoje, a gente vende 3 produtos hoje, praticamente todos na Torre Oeste, né, no prédio Oeste que a gente está. As cadeiras que a gente chama de PSL, para pessoas físicas, então qualquer pessoa pode ir lá e comprar uma cadeira, e se não me falha a memória, até 4 cadeiras no mesmo CPF, então ela vai ter a possibilidade de ter, de 1 a 3 anos, uma cadeira que vai quase como licença, como se fosse um comodato. Ela tem aquela cadeira reservada para ela. Uma cativa, digamos. A diferença é que a cativa você tem ela para sempre. No nosso caso, é uma cativa com tempo determinado, né? Não vira propriedade do torcedor, ele aluga aquela cadeira. Vai ter o nomezinho dele, todo jogo que ele quiser vir, ele vai e compra o ingresso dele e vem no jogo.
ele garante o lugar dele no estádio. Se ele não vier, tem como ele devolver esse ingresso para a diretoria avisando, por exemplo, ou não? Sim, existe a possibilidade e isso faz parte de uma segunda fase que a gente vai implementar dentro do nosso projeto. Ele devolve, aí vai ter um determinado tempo para sinalizar que não virá ao estádio, ele devolve o ingresso para a diretoria do clube, o clube revende e a gente provavelmente vai dividir a receita da venda desse ingresso, 50% fica para o dono da cadeira, os outros 50% fica para o clube. Então, é um bom negócio, ele é capaz até de, se não vierem muitos jogos, ele não, o investimento que ele fez, ele não perde todo, né? Você só não falou quanto o cara paga hoje. Na cadeira? Não, o ingresso. R$40. R$40, ele só o torcedor paga R$40. Essa é uma coisa que me incomoda como a gente tem divulgado errado, sabe? É uma questão dos clubes e quando a gente divulga, acaba ficando meio distorcido. Você fala assim, ah, o cara não pode pagar R$120. Não, ele paga R$40, se ele é só o torcedor. E essa é uma outra coisa que a gente percebeu também, que a comunicação dos planos, né, do sócio torcedor, dos clubes em geral, e a gente também está consertando isso no Corinthians, pode melhorar em muito. Porque não só em relação ao preço do ingresso, que não são o 120, o 150, na verdade a pessoa paga 40 para vir ao jogo, em relação aos benefícios todos que ele pode ter. Então, no final do dia, se o cara é um sócio ativo do clube e usa o fiel torcedor para fazer suas compras, para usar no dia a dia e usa os benefícios, é capaz dele conseguir ser reembolsado, entre aspas, do preço que ele pagou da mensalidade do fiel torcedor e se bobear, se ele for um heavy user, até do preço do ingresso. Né? Porque ele tem benefícios fora do clube também, né? Então, é um bom negócio. Quanto à divulgação, por isso que é importante isso aqui. Né? A gente conviveu há algum tempo, pouco tempo, com aquele tipo de dirigente arredio à entrevista. Muitas vezes porque a gente tem que fazer perguntas aqui que não são necessariamente agradáveis. Mas a comunicação, na verdade, é com o torcedor. A explicação é muito mais para o torcedor do que com a gente, né? Na realidade, a gente não foge de entrevista, a gente foge de alguns, é diferente. Eu falo para você, tranquilo nunca. A Libertadores, você basta ver a chave que por nós caímos. Então, não tem moleza na Libertadores. Para quem quiser chegar ao título da Libertadores, tem que se preparar e muito, porque os times, aqueles que ainda não estão fortes, irão ficar. Eles vão se preparando a cada etapa melhor. Então não tem moleza. Eu acho que você tem que ter um grande, grande time jogando muito, porque a Libertadores ela não é só dentro de campo. Ela envolve o cenário todo, a forma que você é recebido no país, que você chega na cidade, enfim. Tudo isso mexe com, sabe, o clima ou é favorável ou não é. Mas ele normalmente é hostil. Normalmente ele é hostil. Vamos voltar. E sem contar que você tem que falar da arbitragem, aí vem outras coisas. Tem exemplo recente. Exatamente. 3 anos voltando no tempo, você era diretor de futebol. Quando você estava na quinta rodada, fase de grupos, em 2012, você tinha mais certeza de que ia ganhar a Libertadores do que tem hoje ou tinha menos? Bom, eu vou falar para você que eu não tinha nem mais nem menos. Eu tinha uma confiança naquele grupo como eu tenho hoje. Você enxerga no grupo um profissionalismo, uma vontade, uma dedicação. E tudo isso acontece hoje também, porque como lá e como agora, tio Tite como maestro e tudo isso, e ele é o grande merecedor de todas as glórias aonde o Corinthians chegar. Eu falo isso para vocês sem medo de errar. Mas eu garanto a vocês que é o Tite. O resultado do Corinthians em campo é o Tite. Não só o bom futebol, eu estou falando além do bom futebol, da parte técnica, eu estou falando de o emocional, a forma que os jogadores se comportam, conforme eles aceitam tudo, é o Tite. Não tem outra resposta. É o que explica o time ter mudado sem ter mudado tantos nomes. Exatamente. Você acha esse time de hoje, a pergunta é diferente, parece com o que eu te perguntei agora há pouco, mas é diferente. Esse time, ou de 2012, o talento, qualidade individual, o elenco, esse aqui é melhor que aquele? Eu acho que tem um conjunto melhor. Eu acho que está num momento melhor. É difícil você fazer comparações individuais. O Sheik acha que sim. Esse também acho. Hoje é melhor. Você tem hoje uma liga melhor, vamos dizer assim, uma união de técnica um pouco mais apurada. E também tem um grande detalhe. 2012, pelo menos na minha visão,
nós tínhamos um nível técnico da Libertadores um pouco menor do que hoje. Hoje você tem um pouco mais de um ou dois times preparados a chegar no título. Lá não tinham tantos, né? O River a gente não pode nem 8 nem 80, né? O Corinthians está apresentando um bom futebol, principalmente comparado a outros, que eu acho que é assim que vocês enxergam. Não adianta olhar o Corinthians isoladamente, você tem que olhar comparado principalmente nas competições que nós estamos disputando. Eu costumo dizer, o Campeonato Paulista, ele é parâmetro em alguns jogos, não em todos, tá certo? Então você não consegue, mas na Libertadores, pelo ambiente, você consegue ver um Corinthians melhor. Você enxerga nos olhos dos atletas a vontade que eles têm de participar de uma Libertadores e de vencer. Isso faz diferença. Muito bem, estamos aqui ao vivo no Expediente Futebol com o presidente do Corinthians, Roberto de Andrade, com Marcelo Passos, diretor de marketing do clube, falando dentro, fora de campo.